paisagem fresca e cortante de manhã, ao tempo que corre o voo ansioso como uma criança, ao coração que bate e bombeia sem saber porquê. Olhos que gravei na memória, ou talvez e o que seja o que for, somente porque sim, ao saborear e o sentir, o tatear do teu altar, à vida que percorre um coração que sem saber porquê, ainda bate e bombeia mais que de nós sabes que, ao esperar inquieto do injusto fim, ao caminhar lentamente em direção ao fogo, à língua sibilante e estéril no meu reflexo, ao fio da navalha encostado ao meu peito enquanto grito.